do Aço, bem-vindos a mais um vídeo. Como vocês estão a ver, hoje temos aqui um monstro das estradas, um estradista puro, que é o GLE 53 AMG. Pois bem, se eu vou sair da minha zona de conforto a andar nisto, isto vai ter que sair da zona de conforto para andar nisto. Estamos numa bela serra e vamos ensaiar um monstro! Estou-me a divertir. Pode repetir. Não vale a pena, estou mesmo a divertir. Desculpe, mas no momento não posso ajudar com isso. Não precisas de ajudar, Mercedes. Eu safo-me sozinho.